Vamos beber aí, se for. Ai, você não olha que água fria, velho. Putz. A loja já tá aqui, tem que ir, né? O cara falou que tem que atravessar o rio 10 vezes. 7 vezes. Ai, que porra. É, cara, você podia estar assistindo o jogo do... Da Rússia? O jogo da Rússia, cara. Dá pra molhar a caixa aí, velho. Vocês estão molhando a caixa aí, cara. A base dela já deu uma molhada aí. Gustavo acabou de molhar o seu tênis importado. Importado no tênis do braço. Eu acho que seguiu o rio, né? Pelo visto. Chegar lá é uma piadinha do pé do jacaré lá. Pra lá. Uhum. Lavamos nós. Lavamos nossos pés. Tá me lembrando do salto do palmital que meu irmão errou o caminho lá. Eu tive que atravessar o rio umas 50 vezes. Gelada, amigo. Ainda bem que eu vim de shorts. Bem que outra calça que eu tinha era de tectel também, não tinha problema molhar. Eu achei que o negócio era mais turista friendly, cara. Também. É mais turista raiz o negócio. É, o negócio não... A gente atravessou duas já, são 7 vezes. Eu quero ver o cigano ter coragem de fazer isso aqui. Lá, vamos nós de novo, cara. Essa é a terceira. Pra que que eu trouxe minha carteira, cara? O celular tá no bolso também. O celular pro saco, tá? Rapaz, daí por ter mil no pé aqui. Hã? Agora... Eu esqueci de ligar o GPS do relógio, cara. Não tem problema. Na volta eu ligo. Caraca. Cuidado aí, cara. Na hora de puxar o chinelo, cara, ele traz a água junto, cara. Esse aqui é o maior problema. Lá vamos nós de novo, cara. Onde tá a outra seta? Ah, a outra seta lá. Quantas vezes? Foi essa 5? Deve ser a sexta vez já, cara. É, né? Hmm.
Eita, a pedra rolando, velho. Aqui tá de boa, cara. Aqui, ó. Não chegou nem a molhar os shorts. Cara, a água limpinha, cara. Eu tomei essa água aqui, hein. Amanhã eu amanhecer com uma diarreia, já sabe. Essa água tá lá, só você, cara. Embaixo. João cresceu brincando no Rio Pardo, rapaz. A água é um ambiente natural dele. Verde ali, ó, acho que deve tá chegando. Então, cara, a gente tava seguindo a vermelha. Como será que essa é a verdadeira? Acho que alguém já teve assim, né? Verdão aqui, né? Eita. Alguém já teve esse verde, ó. Ó, cara, tem um tipo que é isso? Tô seguindo por aqui, né, velho? Pera aí. Eu já tô seguindo por aqui já, velho. Faz sentido nenhum sei que você fez aí, cara. Ah, pelo menos aí você não tá pisando na água. É que você perde a contagem, cara, todas as vezes atravessa o rio, entendeu? Agora a água tá vindo com mais. A água da pena é mais funda, isso sim, velho. Você viu uma tromba d'água que não sobe ninguém pra mandar só. Eu vou ter que subir na pedra aqui, cara, porque tá ficando meio fundo, velho. Ô, louco, aqui não parece subir, ó. Não tem chuva no estado inteiro. Que legal, cara. O que é isso aí? Que eu passei uma máquina aqui? Como é que tá indo lá desse, né? Ó, aqui é fundo, hein, velho. Fundo pra caralho. Olha só isso aqui, cara. O louco! O cara fala, não, eu vou ir pro meio, cara. Vou começar a nadar. Em pé, você não vai. Que isso, velho. Eita porra, cara. Vai aparecer por aí, não é? Sim, mas tem corda aqui, ó. Começou a dificultar o negócio. Nada, espera lateral aqui, caralho. Vou segurar a caixa aqui. Segura aqui, eu pego. Tá amarrado, certo? O modo Tarzan do Gustavo agora, hein? Isso aí pra quem nasceu em Cambará é meio transporte. Olha lá, cara, dá o grito do Tarzan e vai. Cara, você tem que descer de costa, cara. Qual? Você desce de costa segurando a corda. Aí você leva o pé lá embaixo. Caralho, velho. Vai ser gostoso na hora de subir. Tá vendo? Deixa eu passar o pacote. Segurou. Eu confio nessa porra. Cara, deu uma desestalada aí que eu fiquei com medo, cara. Cadê, cara? Aqui? Opa. É um pouco mais pra trás. Rapaz, essa corda que eu já sei, tá morto, velho. Você cai bem em cima desse galho aqui, ó. Você vai ter que salvar aqui. Vê se tá no celular pra te ligar, pra ligar pro lance. Pra pra cá também já é exagero colocar corda também, né? Caraca, velho.
Porra! Caramba, cara, que cachoeira bonita! E é um clarão aqui, né? Aham. Uhum. Fica totalmente escondido, né, cara? Tem que achar uma pista ali, velho. Tem que atravessar o rio de novo. Fazer uma pista ali na esquerda, ali, ó. Pista de decolagem. Vamos ver se isso aqui é fundo.